Fala aí, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um Diocast, aqui o seu videocast no YouTube a respeito de Linux e tecnologia. Hoje com a participação especial da galera do EcoCard, um aplicativo muito bacana que eu já tive a oportunidade de mostrar aqui no canal. E hoje eu estou aqui com o Lucas. Pai, já eu aqui, tudo bom? Temos a Bruna aqui presente também. E aí, pessoal, beleza? Tudo bem? E a Lisandra também, chamada de Liz, pelo que eu ouvi. Foi bom. Tudo ótimo, prazer recebê-los aqui. Vocês têm uma proposta muito interessante com esse aplicativo que eu gostaria muito que você que está assistindo conhecesse. Vai muito além do que simplesmente uma nova forma de você se comunicar com seus clientes ou o que quer que seja. Tem uma proposta que me agrada bastante, uma proposta ambiental especialmente, e a gente vai tocar nesses assuntos. Mas antes de falar sobre o aplicativo, acho que é bacana que vocês conheçam um pouco mais a respeito das pessoas que estão envolvidas na produção desse aplicativo. Eu sei que a Lisandra e o Lucas são desenvolvedores, né? A Bruna faz parte, da área de marketing aí do EcoCard, né? Eu gostaria que vocês se apresentassem, falassem um pouquinho de vocês, começando pelo Lucas, pode ser? Opa, pode ser. Sou o Lucas, desenvolvedor front-end aqui na i9XP, né, desenvolvedora e idealizadora da EcoCard. Tenho 21 anos, trabalho na área tem alguns aninhos aí, comecei bem cedo e estamos aí na luta, fazendo as coisas acontecerem. Bacana. Bruno, você pode se apresentar também aí pro pessoal? Então, pessoal, eu sou responsável, uma das responsáveis pela área de marketing, mais focado como social media, ou seja, atuo mais nas mídias sociais. Também tenho uma colega que participa fazendo planejamento mais da parte estratégica. Então, toda essa caminhada desde o zero até agora, que já fazem 3 meses que o EcoCard está no ar, a gente vem trabalhando para conseguir atingir cada vez mais pessoas e cada vez mais usuários que curtem, né, nossa ideia e que se engajem realmente na causa. Muito legal. Lisandra, conta pra gente aí qual é a sua atividade dentro aí da empresa. Então, eu tenho 18 anos, saí da escola recentemente, então tenho muito o que falar sobre a carreira, mas aqui dentro trabalho como desenvolvedora júnior e estou desde do início da empresa, junto com o pessoal, e é isso. Bacana. O pessoal do EcoCard é uma startup recente, né? Pelo que eu entendi. É uma ideia que surgiu faz pouco tempo. A empresa que o mantém até é um pouco mais velha do que o próprio aplicativo, né? Vocês poderiam contar, na verdade, antes da gente falar sobre o EcoCard, que eu tenho certeza que muita gente já conhece por conta do vídeo que eu fiz aqui no canal, qual que é a ideia por trás dele, né? Eu sei que vocês têm uma preocupação muito interessante a respeito de preservação ambiental, a questão de árvores, né, eliminar o uso do papel em coisas que a gente reconhece que não seria necessário, mas que ainda é muito comum de se utilizar. O que vocês podem falar a respeito dessa postura da empresa? Então, a i9XP, ela é uma empresa de soluções tecnológicas. Então, através da tecnologia, ela busca trazer inovações para o mercado. Tanto que o EcoCard, ele é uma inovação tecnológica porque ele não tem tanta concorrência. No Brasil é quase nula e fora do Brasil existe poucos cases, né, que tenham uma ideia parecida e que tenha o mesmo ideal, digamos assim. Então, junto com essa ideia de inovação e junto com a tecnologia, a i9XP desenvolveu o EcoCard, que é um aplicativo de cartões de visita 100% digital. Então, ele é um procedimento que a gente quer aumentar e facilitar o networking das pessoas. Ou seja, essa troca de contato, fazer relacionamento. E isso usando a base que é a tecnologia, que hoje em dia a gente vê diversas formas de evolução, né? E a tecnologia está andando junto com elas no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, né? Então, ele é um aplicativo de cartões de visita que busca essa facilitação do networking, mas que tem um apelo muito grande com a questão sustentável. Porque hoje em dia a gente vê as coisas se evoluindo e o cartão de visita acabou se tornando um hábito entre as pessoas, né? Hoje, e é muito difícil você mudar um hábito da sociedade. Então, além de quebrar esse hábito, é mostrar que não é necessário o consumo tão absurdo de papel, para uma coisa que é tão simples. E que é uma coisa que hoje um status de uma empresa ela ser antenada e ela ser
digamos, pró tecnologia, é um avanço que uma hora ou outra ela vai ter que optar, né? Uma hora ou outra ela vai ter que evoluir. Então, por que não conscientizando? Por que não fazendo um papel, se preocupando com algo que realmente é importante, que realmente, digamos, que daqui a um tempo, pode ser que a nossa geração aqui não colha esses frutos, mas que a gente está se preocupando de fato com algo que lá na frente vai ter um impacto muito grande. E a gente vê hoje que o consumo de papel no Brasil é exorbitante, os números. Então, a gente precisa conscientizar e fazer com que as pessoas colaborem nos pequenos atos. Às vezes a gente acha que, eu estou fazendo um pouquinho ali, um pouquinho aqui, e no fim não adianta nada. Mas se todo mundo pensar que o pouquinho que ela vai fazer não vai adiantar, aí mesmo que realmente não vai ter resultado. Então, a gente precisa dizer para as pessoas que o pouco que elas estão fazendo pode sim impactar para um futuro melhor, para as próximas gerações usufruírem, né? É aquela coisa, que marca você quer deixar, né? Você quer deixar algo bom, então plante algo bom, né? Tá até no nome do aplicativo Eco, né? Pode falar aí, Lucas. Isso. E vai muito de encontro com o propósito da InovXP, que nasceu para trazer inovação tecnológica e mudar esse mindset das pessoas, ajudar a ter essa noção e também não só na questão ecológica, em outros sentidos também, a gente nasceu para isso e propõe soluções tecnológicas para chegar nisso, para conseguir fazer as coisas evoluírem, não só o cartão de visita, mas ajudar a mudar a visão de tudo, né? E a questão também de outras coisas que acabam atrapalhando no uso do cartão de papel. Às vezes o cara tá sem cartão, perdeu o cartão, e todos aqueles problemas antigos que sempre tiveram com cartão físico, né? Querendo ou não, né? Tem suas inconveniências. Até um negócio legal, acho, para contar para vocês. Até eu não conversei isso com vocês depois que eu fiz aquele vídeo, até que a gente teve nossos primeiros contatos. Mas há uns 15 dias, mais ou menos, eu fui até uma universidade do Paraná para dar uma palestra a respeito de empreendedorismo e tecnologia open source em prol da criação de novas ideias e como isso pode ser viável. E eu tomei a liberdade de colocar o meu QR Code do EcoCard no final da palestra como um dos contatos. E o pessoal achou muito interessante a ideia de que eles não precisavam ir pedir um cartão para mim ou eu entregar um cartão para eles. E eu vi o pessoal na plateia mesmo lá baixando o aplicativo, dando uma olhada para ver como era que funcionava. Eu achei um gatilho muito interessante para você puxar nesse momento aí onde às vezes a gente esquece que pequenos detalhes assim fazem a diferença. Então, na verdade, vocês me deram uma ferramenta muito boa de trabalho. Então, muito obrigado quanto a isso. Eu acho que a gente podia falar um pouco mais sobre o aplicativo, né? O pessoal que já assistiu conhece, mas quem ainda não assistiu, tem o link aqui na descrição para você ver o vídeo onde eu mostrei algumas das funcionalidades. Mas eu acho que agora é legal vocês comentarem um pouco a respeito de como ele funciona, né? A Bruna deu meio que uma noção de qual é o propósito, mas como ele exatamente funciona? Nós temos dois desenvolvedores aqui. Como é que é a tecnologia do aplicativo? Como é que ele trabalha? Então, a tecnologia em si, hoje ele tem duas formas, três até já, de fazer a troca do cartão. No início era só por QR Code, e depois a gente trouxe localização e também a possibilidade de compartilhar o link do seu cartão para trocar a distância também. E até dentro desse contexto que você disse, o exemplo aí da palestra, você às vezes acaba no dia a dia em outras situações, me contaram até recentemente, você passa na frente de um comércio, de algum lugar e sempre esquece, pô, tem que pegar o número ali, tem que pegar o número, sempre esquece. E se você tem o EcoCard, já facilita, você já olha ali no raio e já consegue pegar o contato do estabelecimento que você precisa. Fora que você nunca sai sem smartphone, então você nunca sai sem cartão também, né? É um ponto interessante ali de se colocar. Mas esse aplicativo ele é gratuito, certo? Ele também não tem anúncios. Aí eu fiquei pensando, nossa, mas qual que é a lógica por trás do negócio? Até que a Bruna me falou, não, a gente está fazendo esse aplicativo aqui porque a gente quer melhorar essa situação do meio ambiente, faz parte do DNA da empresa criar soluções desse tipo. Eu achei muito legal essa ideia de que vocês disponibilizam ele grátis, sem banner voando para tudo que é lado, sabe, esse tipo de coisa. Vocês poderiam comentar aí para o pessoal quem que pode usar esse aplicativo? Está disponível para iOS também? Como é que funciona?
Então, hoje o EchoCard ele está disponível para iOS e também para Android, tanto na Play Store quanto na App Store. E ele pode usar assim para todo mundo. Ele é funcional, acredito que para todo mundo. Tu deu o exemplo da tua palestra, que acredito que é uma grande vantagem, porque você acaba aumentando a sua rede de contatos, né, o seu networking, de forma 100% sustentável, né, e inteligente. Você não tem esse, digamos, esse custo também para imprimir cartões de visita. Então é uma mão na roda, digamos assim. Mas, por exemplo, a gente pode pegar pessoas que trabalham, por exemplo, como profissional liberal ou até autônomos. Vamos pegar um corretor de imobiliária, por exemplo, de seguros. É uma pessoa que distribui muitos cartões de visita diariamente. Então diminui o custo e também facilita, né? Agiliza na hora de você trocar contatos. O processo se torna mais simples. Assim como o advogado pode ter o contato de todos os clientes dele em um só lugar, acredito que isso é um benefício muito grande, porque se a gente for pensar, dos últimos 10 cartões de visita que a gente recebeu, quantos deles a gente ainda tem? Provavelmente quase nenhum. Ou a gente já salvou o número no celular, ou a gente já Verdade. viu lá o que que a gente precisava, não preciso disso agora e colocou fora. Mas também tem aquela parte de, eu precisei do cartão e não achei, não sei onde eu enfiei, não sei onde eu coloquei. Então acaba que é preciso você ter, ou seja, é importante você ter esse contato, mas é chato ficar guardando, né? E nada melhor do que você ter isso no seu smartphone, que é você carrega para qualquer lugar. Então você não tem o risco de ficar sem cartão. Se você está numa reunião também, uma coisa que é muito legal, que antigamente acontecia, você chegava no final da reunião, as pessoas te entregavam um cartão, mas depois quando você ia contatá-las, poxa, mas quem que é o Lucas? Quem que é a Lisandra? Eu não lembro qual é o rosto de cada um. E com o aplicativo tem isso, você pode personalizar com a sua foto, com o logotipo da sua empresa. Então facilita bastante isso, porque também você sabe com quem você está falando, né? Isso era uma dificuldade que antigamente, quando era só por QR Code, tinha isso. E que agora, com a busca por proximidade, esse foi um dos benefícios que surgiram, porque as pessoas, além do que o Lucas comentou de poder conseguir o contato de um comércio que você está passando na frente ou de algum lugar que seja de rápido, né? Porque hoje ninguém quer ficar pagando estacionamento ou estacionando na rua, às vezes nem tem como parar para ficar voltando e pegar o contato, né? Então acaba que se torna muito mais prático e muito eficaz isso. Então hoje em dia acredito que para qualquer pessoa o EcoCard ele vai ser funcional, até seja para o empresário, dono de várias empresas ou para aquele que vende cachorro quente na esquina. Para qualquer um dos dois, ele vai ser benéfico, né? Pode ser que por objetivos diferentes, por benefícios diferentes, que eles sejam atingidos, mas o resultado final é o mesmo, né? É fazer a troca, é você ter esse relacionamento de fato efetivado, né? Tem vários pontos interessantes que eu achei utilizando o aplicativo, porque eu instalei e continuo usando, tá no meu celular, eu achei ele muito legal mesmo. Dois pontos eu diria a respeito. Primeiro que, apesar do EchoCard ser uma ótima ferramenta para você criar esses cartõezinhos e gerenciá-los também, o cartão que você gera ele não é refém do aplicativo, né? Você pode exportar ele para um PDF, por exemplo, e mandar via WhatsApp como uma imagem, como um arquivo PDF. Ou você pode simplesmente tirar um print e guardar na sua galeria, porque é um cartão, não deixa de ser uma imagem, uma informação e tal. Claro, dentro do aplicativo ele vai ter muito mais funções e torna ele mais dinâmico. Você consegue ligar para pessoas, outras coisas do tipo assim, já pegando o número a partir dali. Mas isso que você falou agora por último, Lucas, é um dos pontos que eu sempre achei muito interessante. Eu já tive cartões de visita e, na verdade, eu acho que ano passado eu joguei fora provavelmente uns 150. Mais ou menos, porque aconteceu exatamente isso. Eu tinha feito eles em uma época com um design X, com um número de telefone que não é mais o que eu estou utilizando, com um e-mail que também não é mais o que eu estou utilizando, e o logotipo é um outro ainda que não é o que a gente tem agora. E a gente sabe que, especialmente quem trabalha em meios digitais, como eu, até como vocês também, isso é uma coisa que muda constantemente. Você vai se adaptando a novas tendências de design, novas tendências de mercado. Novas tendências de contato, você vai querer colocar redes sociais diferentes daqui a pouco, né? Se você tem um cartão com seu Orkut, hoje em dia já não serve mais. Então você precisa ter essa dinâmica de você poder trocar as coisas sem precisar fazer toda uma reimpressão, porque geralmente quando você faz um cartão assim, além de agredir o meio ambiente, você também investe uma grana considerável em algo que você não sabe se vai entregar todos.
E o que sobrar simplesmente sobrou. Se você precisar fazer de novo, errou um número na impressão, tem que fazer toda a tiragem novamente, sabe? Tem alguns quesitos práticos também, assim, que realmente me chamou atenção. Tem algumas barreiras para vencer, que a gente vai comentar daqui a pouquinho também. Mas eu acho que, de forma geral, é isso. Eu gostaria que vocês explicassem como o aplicativo funciona, quais os recursos que as pessoas têm nele especificamente. Complementando o que a Bruna falou, é frente a um estabelecimento, você pode pegar o contato daquele estabelecimento, eu quero entrar em contato para saber se eles têm serviço X e tal. Enfim, eu quero entrar em contato com aquele estabelecimento. Então, o aplicativo disponibiliza que essa funcionalidade, que seria o modo público e o modo privado. Então, se o seu cartão estiver no modo público, as pessoas ao seu redor, que estão ali num raio de 1, 2 quilômetros, elas vão conseguir ter acesso ao seu cartão. E o modo privado é aquela que, eu vou mandar solicitação, eu quero ou não quero receber o contato dessa pessoa, eu envio ou não o contato para essa pessoa. Então você tem uma troca, e o modo público não, o modo público já é mais essa, de direto, então qualquer um pode pegar, passa em frente, está ali disponível, consegue. Então acho que só para deixar mais claro o que eles falaram sobre essa de, eu vou pegar o contato de tal estabelecimento, é por essa funcionalidade que disponibiliza esse recurso. E você tem a liberdade de permitir ou não, né? Isso você pode habilitar e desabilitar quantas vezes você quiser. Por exemplo, se eu tiver em uma palestra, como foi o caso lá, eu quiser disponibilizar o cartão, eu coloco público. Saí de lá, Sim. boto para privado de novo, por exemplo, se eu não quiser. E aí, tranquilo. É. Mas essa é uma das funcionalidades que ele tem, né? Tem outras coisas. A própria confecção do cartão pode ser feita pelo aplicativo. Eu vi que tem alguns templates mais básicos, muda as cores, mas vocês me falaram até que estão implementando umas coisas novas aí que devem chegar no aplicativo no futuro. O que é que vocês podem contar a respeito disso? Então, sobre as funcionalidades, hoje no aplicativo é possível você já criar mais de um cartão com o mesmo perfil. E a personalização, ela é simples no momento, porém é efetiva. É como se você tivesse de fato substituindo o seu cartão de visita, que você leva lá impresso, por algo digital, ou seja, ele tem as informações principais que você vai querer deixar visível ou não, disponível, né, para as pessoas. Além disso, a gente já implementou uma funcionalidade que é essas informações, elas são clicáveis, né, digamos assim. As pessoas são que tiverem o seu cartão e clicarem, por exemplo, no seu site, elas vão ser direcionadas, né, para ele. A mesma coisa no e-mail, querem te enviar um e-mail, vai abrir o aplicativo no qual você utiliza no seu smartphone para enviar e-mail, assim como as demais outras informações. Você também, por exemplo, como você falou do modo público e privado, que a Lisandra enfatizou, também você pode deixar visível ou invisível o seu cartão, que é diferente do modo público e privado. O visível é, por exemplo, assim, você está aqui hoje comigo e você quer que o seu cartão público esteja visível. Mas aí você sai daqui, você não quer que o pessoal lá de baixo saiba que você está aqui no prédio. Aí você deixa invisível, mas o seu cartão continua público, mas ele não vai aparecer, mesmo que ele esteja público, porque você não quer naquele momento que as pessoas saibam que você está nesse estabelecimento, por exemplo. Então também tem essa funcionalidade que diferencia também do modo público e privado, que é um bônus, digamos assim. Outra coisa é que a sincronização que nem o Lucas falou, ela é automática com a agenda do smartphone, então qualquer. Ah, sua empresa trocou de endereço, trocou de telefone, isso é totalmente automático, né? Então os dados vão ser sempre atualizados. A troca por QR Code, que é uma coisa que a gente já tinha falado, que foi o inicial, depois a gente foi modernizando, né, para ter essa busca por proximidade. E também a gente tem a funcionalidade de compartilhamento, né? Seja via aplicativos como WhatsApp, Messenger, ou e-mail, enfim, como você falou, que se quiser salvar em PDF ou alguma coisa, tem essa possibilidade. Você pode compartilhar o seu cartão e você pode compartilhar o cartão de outras pessoas também, dos seus contatos. Ou seja, eu peço, Jonathan, me envia o contato do Lucas. Você consegue, pelo aplicativo, me enviar o contato do Lucas. Então, isso é muito legal, porque não necessariamente a pessoa que você está enviando o seu cartão, ela precisa ter o EcoCard. Afinal, você está enviando o seu cartão puro e simples. Mas se você quiser ter uma troca de contato com essa pessoa, aí sim será necessário que ela tenha um aplicativo. Afinal, não tem como eu ter esse relacionamento, né, essa troca,
se os dois não estão no mesmo ambiente. Fica um pouco complicado. Mas você pode compartilhar o link também, convidar os seus amigos por meio de link. E uma coisa que é um diferencial que a gente tem, que no caso seria para empresas, é um certificado que a gente disponibiliza no nosso site, né, na landing page do EcoCard, que é para as pessoas que aderirem ao EcoCard. Por exemplo, a minha empresa agora não vai usar mais cartão de visita impresso, ele só vai usar o EcoCard e todos os meus colaboradores vão aderir. Então, você pode emitir, né, um certificado com o nome da sua empresa, do seu negócio, ou se você for autônomo, também pode ser no seu nome, e você pode compartilhar nas redes sociais, com seus clientes, no seu ambiente de trabalho, nas suas redes sociais, no LinkedIn, que é uma ótima rede de relacionamento profissional. E você também pode, se quiser, imprimir, por exemplo, num papel semente, num papel mais sustentável, num papel ecológico, que é uma coisa muito legal, que hoje em dia existe diversas tecnologias que você imprime um documento num papel semente, você parou de utilizar ele perdeu a validade, você planta ele e ele vira uma árvore. Isso é uma coisa muito legal que a gente também pode investir, né? Isso que você falou sobre as atualizações do EcoCard é uma coisa que a gente recebe muito feedback dos próprios usuários. Então, isso de personalizar o cartão é uma coisa mais personalizado, né? É uma coisa que a gente quer evoluir isso. A gente já está trabalhando nisso. E a gente encontrou uma barreira que são as próprias empresas. Hoje em dia já acontece isso no que a gente tem, no cartão impresso mesmo, que eu posso chegar em qualquer lugar, em qualquer gráfica, mandar imprimir um cartão dizendo que eu sou presidente da Inove, né? Sou diretor da Inove. Mas, na verdade, eu não desempenho esse papel. Só que no meu ambiente digital, cada vez mais agora com fake news, esse mundaréu de coisa que tem, então a gente quer fazer um negócio corretamente. Então a gente teria que fazer a gente está pensando em desenvolver já com as empresas um painel que ela possa monitorar, dizer, não, fulano realmente é da minha empresa. Então eu autorizo o meu layout de cartão para ela usar e está tudo ok. Então a pessoa vai poder subir o layout da empresa ou do negócio dela, porém vai ter que ter essa prévia, né, essa aprovação para a gente poder ter um controle, porque senão acaba virando qualquer pessoa pode fazer qualquer cartão no ambiente virtual, que as coisas, né, se viralizam muito rápido. Então a gente encontrou essa barreira que a gente está começando agora a levantar questionamentos para poder não correr nenhum problema quando isso for, quando essa versão nova for lançada, né, quando tiver essa funcionalidade futuramente. Então, é uma coisa que a gente quer muito, porque o feedback dos usuários foram que seria legal ter um pouco mais de personalização, assim, ter identidade da empresa, do seu negócio, mas é uma coisa que, por baixo dos panos, a gente precisa também pensar no outro lado, né, nas consequências que isso pode trazer, e, de fato, ser uma coisa, porque o aplicativo ele já é 100% gratuito, então você não paga mais por poder colocar o seu layout lá. Então, por isso a gente está pensando em soluções que, de fato, sejam necessárias, que isso impacta na troca de contato, que isso vai influenciar, e tentar resolver alguns bugs ou algumas coisas que acontecem pelo meio do caminho para depois poder continuar esse desenvolvimento, digamos assim, porque é uma coisa mais complexa, né, do que simplesmente a pessoa poder subir o layout dela lá. Implementou features novas, ao decorrer a gente foi aprendendo como os usuários preferem e como atingir e como engajar melhor os nossos usuários. A gente ouve bastante eles pelas stories, os comentários, os feedbacks e avaliações, como a Bruna falou. E aos poucos a gente vai ajustando essa questão da personalização. No início, o cartão só podia ter uma cor, que era o verde, que tem tudo a ver ali, o EcoCard, né? E aí a gente pensou, pô, recebemos feedbacks de empresas que têm cores diferentes e tal, e querem uma personalização um pouco mais completa. E aos poucos a gente vai aprendendo junto e fazendo funcionar melhor e sempre colocando o usuário final em primeiro lugar para que o app fique cada vez mais usado e que funcione melhor, né, para todos. Certo, olha... A funcionalidade, inclusive, que ela disse de troca por link, por compartilhamento de link, a Bruna, que é do marketing, ela sabe falar muito melhor que eu sobre isso, mas parece que a gente teve uma grande melhora de usuários e de troca de cartões após o compartilhamento por WhatsApp e por link. Você recebe o link e você pode clicar no link e já faz a troca, e isso foi bem legal. E aos poucos a gente vai ouvindo os nossos usuários e
implementando essas features que ajudam bastante. É, eu mesmo compartilhei o cartão algumas vezes via WhatsApp, assim, funcionou muito bem. É, mas como eu diria, toda tecnologia nova que vem para substituir algo assim comum e tradicional do mercado, certamente tem pessoas que torcem o nariz para e não... Ah, não é para mim, eu sou a favor do cartão tradicional ou qualquer coisa assim. É natural, acho até que vocês já esperavam que isso acontecesse no momento que decidiram criar ali o cartão, né? Mas como é que vem acontecendo a adesão do público? Que uma das partes do sucesso do EcoCard, dele funcionar muito bem, é que as pessoas realmente baixam o aplicativo e tenham ele instalado para que essa função de compartilhamento funcione melhor, para que você abra ali o aplicativo e olhe nas suas redondezas que tem alguém utilizando, para você poder solicitar a troca de cartões, esse tipo de coisa. Como é que anda a adesão do aplicativo e que barreira vocês vêm encontrando aí que vocês precisam romper para que mais pessoas entendam o valor que algo nesse sentido pode ter, tanto de maneira social, eu diria, como econômica mesmo? Então, hoje uma das principais barreiras, como tu falaste agora, seria a busca por proximidade, eu estar no meu celular e eu abrir lá para buscar ao meu redor e não ter ninguém. Isso é uma dificuldade que a gente encontrou, porque hoje a gente já está com quase 50 mil downloads e quase 35 mil usuários, mais ou menos, ativos. Então, é um número bom, é um número para 3 meses de projeto, é um número bem grande. Então, a gente tem que se preocupar, de fato, com a experiência, né? A melhor experiência possível do usuário no app. E, então, a gente encontrou isso. Como que a gente ia conseguir atingir nichos de pessoas que estão em diferentes partes do Brasil para que elas se começassem a usar a busca por proximidade mais efetivamente, né? Já que a troca por QR Code e por link já estavam muito mais acima do que a gente achava que seria o busca por proximidade. Então, meio que esses dois, essas outras duas, dois recursos, tipo assim, eles foram além do que a gente imaginava e o busca por proximidade não está sendo tanto usado por conta disso. Então, a gente já está começando a fazer campanhas mais voltadas de marketing para sub-regiões, né? Regiões mais pequenas, mais nichos mesmo, para que essas pessoas consigam trocar contato entre elas. Então, isso é uma barreira que a gente está enfrentando, né? Que eu acredito que a médio prazo, porque é uma coisa que, como você falou, você está mudando, né, o consumo, você está mudando o hábito de uma pessoa, de uma sociedade em que há anos usa cartão de visita para se apresentar. Mas eu acredito que a adesão do público está sendo muito positiva, até pelos números, né? E a gente está sempre com um canal de comunicação com eles. Então, a gente normalmente, quando tem algum problema, que ele, por exemplo, não estou conseguindo abrir o app, não está abrindo no meu celular, o que pode estar acontecendo para não estar funcionando, né? A gente coloca normalmente os usuários no nosso teste interno, a gente tenta resolver isso o quanto antes, né, para que eles possam ter uma experiência legal, uma experiência satisfatória, porque é aquela coisa, a primeira impressão é a que fica. E a primeira coisa que o aplicativo tem que estar é funcionando bem, para conseguir que o usuário, digamos, pelo menos volte a usar o aplicativo. Se ele abrir o aplicativo e na primeira vez dá pau, ele vai ficar com aquele receio, né? E são poucos que vão entrar de fato em contato, querendo saber o porquê que não deu e tudo mais. Então, a gente tem um cuidado e dedica uma atenção especial para essas pessoas, porque são eles que, de fato, estão usando o aplicativo e querem usar, né? Então, eles querem que isso funcione, que seja melhor. Então, a gente... essa adesão positiva, e que também, óbvio, tem comentários negativos, como tudo, né? Essa coisa da personalização é uma coisa que as pessoas questionam muito. Ah, mas é só colocar o meu logo, qual que é a dificuldade? Mas a gente tem que mostrar o outro lado, né? Que não é só isso. Tem outras coisas que, para a gente colocar isso funcionar, envolve um monte de coisa que, se for claro, vamos fazer bem feito, né? Vamos fazer de um jeito que, de fato, vá trazer algum benefício, vá ser efetivo na rotina das pessoas. E acredito que o Lucas pode falar que aconteceu um problema com a gente com os dispositivos da Motorola. A gente estava com um problema que eles não estavam conseguindo utilizar o aplicativo, que a gente teve até que baixar uma ferramenta que disponibilizasse todo o front de todos os celulares disponíveis no mercado para a gente começar a testar e ver o que poderia estar acontecendo, né? A gente está até em contato com isso, com os usuários que estão com esses problemas,
E colocamos eles no teste interno para ver se eles vão conseguir desenvolver agora com a nova versão que a gente lançou, se vai ter algum avanço, né, Lucas? É, como a Bruna falou, a gente mantém o contato e tá sempre conversando com os usuários para entender de perto o problema. Às vezes existem particularidades de versões do Android, etc., que acabam implicando em algumas pequenas diferenças. Tem coisas que ela citou de bugs e tal. Muitas não são bugs. A gente trabalhou bastante em UX nos últimos tempos, porque às vezes os usuários não conseguiam entender bem as coisas. E a gente mudou bastante coisa pensando na experiência do usuário para que ficasse nítido e fácil o que ele precisava fazer. Ultimamente a gente tem trabalhado muito mais nisso, porque a gente acabou perdendo alguns usuários porque eles não conseguiam entender ali o que precisava ser feito. Até a última grande mudança de UX que teve foi de permissão de acesso no dispositivo. Às vezes o usuário acabava não permitindo e isso implica em ter que instalar o app novamente, porque o Android não deixa que a permissão seja solicitada novamente se ela foi negada. E a gente vai aos poucos pensando nessas coisas de UX que ajudam bastante e acabam dificultando muito mais do que bugs, que existem, sempre tem, em desenvolvimento de software é assim mesmo, a gente evita o máximo, mas acaba acontecendo, mas a UX acaba fazendo muita diferença na hora do usuário ficar na aplicação mesmo ou não, porque muitas vezes não é um problema e ele pensa ser. Eu diria que uma das coisas que você que está assistindo a gente aí e gostou da proposta do aplicativo pode ajudar a fazer é a mesma coisa que você faz quando você encontra algum outro aplicativo que você acha bacana, que você curte. Divulgar. Passe a utilizar ele e quando você for passar o seu cartão, mostre. Olha, eu gostaria de passar o meu cartão dessa forma. Incentive as pessoas a baixarem. É grátis, não tem propaganda, como eu falei. E no mínimo é uma experiência nova, né? Algo diferente que você está propondo. Diria que é um novo passo, um novo degrau na sociedade, até nessa parte de comunicações ou de networking profissional e tal, que você pode estar dando dessa forma. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Eu gostaria de agradecer a participação de todos aqui que vieram explicar um pouco mais sobre esse projeto tão legal aí que é o EchoCard. Espero que você que assistiu até aqui tenha se interessado pelo aplicativo, possa baixar. Tem um link aqui na descrição para você conferir também. Lembrando aí que tem para Android, para iOS, então independente do seu smartphone, você pode utilizar, dar uma olhada, criar o seu cartão ou seus cartões e começar a divulgar e compartilhar para sua clientela. Eu gostaria de abrir um espaço aqui para vocês deixarem um último comentário para o pessoal que está assistindo a gente. A gente pode começar dessa vez pela Lisandra, então? Quando o Lucas falou sobre a dificuldade que o usuário tem em relação a algumas coisas funcionam, não sei muito bem como fazer isso ou aquilo, tem vídeos nossos no YouTube explicando as funcionalidades do aplicativo. Importante que as pessoas vejam, entrem na nossa landing page também, tem ecocard.app, se quiser acessar, e é importante entrar lá para tirar alguma dúvida e conhecer mais também sobre o aplicativo e baixar, né, para ter uma experiência e, né, ou deixar também entrar na Play Store, é bem importante também. Muitas das funcionalidades que tem, que foram evoluindo dentro do aplicativo, foram usuários que sugeriram para a gente. Inclusive, a questão do ser clicáveis as informações foi através de um comentário de uma pessoa na Play Store, e ele deu a sugestão e a gente implementou. Então, é bem importante as pessoas deixarem opiniões, entrarem lá e dar feedback pra gente. É isso. Legal. Bom, galera, é isso. Espero que vocês ajudem a gente a evoluir cada vez mais o EchoCard. Acessa lá, echocard.app. A gente conta com o feedback de vocês. Estamos aí à disposição para ouvir, para conversar até, se for possível, se for preciso, bater um papo legal para a gente evoluir cada vez mais o EchoCard. Seja digital, seja eco. É o slogan. Valeu, Lucas. Bruna, suas últimas palavras aí no episódio de hoje aqui do Geocast. Então, pessoal, acho que os meus colegas aqui já falaram da importância de vocês baixarem, né, testarem, terem a própria experiência, porque não irem muito nas ondas dos outros, né, baixem e tenham sua própria experiência, vejam e tirem suas próprias conclusões,
Porque como a gente estava falando, é uma mudança de hábito, é uma mudança no cotidiano. E hoje em dia as pessoas ligam muito se apresentar com um cartão de visita impresso como algo mais formal, mais sério, que é algo de confiança. Mas será que não está na hora da gente mudar esse status da empresa? Não seria legal você ter um status de uma empresa digital que pensa para frente, que está antenado nos avanços tecnológicos, né, principalmente, porque uma hora ou outra você vai ter que evoluir. Assim como hoje, dificilmente a gente vai ao banco para fazer alguma coisa, a gente só usa os aplicativos, a gente pede táxi, pede comida, tudo por meio do celular. Fora, né, as compras, seja de lojas, enfim, lojas virtuais, que está crescendo muito. Então, assim, é a comodidade que você que traz e também a praticidade. Então, você vai, uma hora ou outra, você vai ter que evoluir. Por que não agora? Por que não ser referência para os seus clientes e até mesmo para a sua concorrência? Porque se você não começar, outras pessoas vão começar e depois você vai ter que acabar chegando nesse momento, né, de, ah, então vamos lá, estou indo na onda, está todo mundo fazendo, e por que que eu vou ficar de fora? E a questão ecológica também a gente não pode esquecer, porque hoje no Brasil quase 93% do papel, né, comum que a gente usa no dia a dia vem de árvores, e só no país cerca, acho que de 3 bilhões de árvores são perdidas todo ano com a produção de papel. Então é importante essa conscientização, pensar hoje grandes empresas como o Google, o Facebook, até mesmo a Apple, pensam em soluções e em práticas mais sustentáveis para o seu negócio. Então, por que não começar agora, né? Então, é bom a gente evoluir, divulgar as informações para quem realmente tem interesse no seu negócio. Porque, às vezes, você fica lá panfletando, né, distribuindo o seu cartão para quem nem tem interesse no seu negócio. É aquele famoso pulo do gato, né? Alguma coisa vai dar errado. Ou vai para o lixo, ou você nunca mais vai achar aquele negócio do cartão. Então, você colabora com a preservação do planeta e ainda se torna diferencial, né? Que eu acho que é isso que a Inove quer trazer para o mercado. Trazer algo inovador, trazer algo diferente e trazer algo que, de fato, cutuque, que tire a pessoa da zona de conforto e que ela seja assim, não, eu preciso encarar isso agora porque é melhor eu ser referência e que a minha concorrência veja o que eu estou fazendo do que depois, daqui 10 anos, isso bater na minha porta e eu não saber por onde começar. Então, é melhor começar aos poucos, mas, de fato, começar de alguma maneira, né? Então, que nem o pessoal já falou, a gente está disponível nas redes sociais, nas lojas também, a gente está sempre lá vendo o feedback das pessoas. E qualquer dúvida, sugestão, ou até reclamação, a gente aceita, não tem problema. É só mandar lá, até no e-mail também, para quem quiser enviar, é ecocard@inovexp.com.br. Acho que o Gil deixa lá na descrição, né, do vídeo. Isso aí. E qualquer dúvida, estamos aí. Muito bom, muito bom. Foi muito legal aqui a participação de vocês e eu acho que é bem nessa linha que você falou. E as pessoas diferenciadas, elas não seguem tendências, elas criam as tendências, né? Então, não cheguei atrasado. Particularmente, honestamente, eu estou utilizando o aplicativo e realmente achei a proposta muito boa e vou tentar espalhar por onde eu conseguir espalhar aí. Se você for participar de uma das minhas palestras no futuro, espere ver lá um QR Code do EcoCard no final, muito provavelmente. Enfim, links na descrição para você saber mais a respeito do aplicativo. Se você quer saber como ele funciona, veja o vídeo que eu fiz mostrando as funcionalidades e tal. Eu vou deixar o link do canal do YouTube do pessoal do EcoCard também para você ver os tutoriais que eles produziram lá. E caso você tenha alguma dúvida, alguma sugestão, como eles bem sintetizaram, aí você pode fazer diretamente através da loja de aplicativo aí do seu celular. Você pode ir lá, dar as estrelinhas que você achar que deve, fazer um comentário a respeito do aplicativo, porque eles adoram feedback. Beleza? A gente vai ficando por aqui. Até uma próxima, um grande abraço, valeu e falou!